tamanho da fogueira, bem lindo. Olha o tamanho do meu chapéu. Eu fui pegar o meu chapéu, que ontem a gente foi pra festinha do colégio e eu não consegui pegar, né? Que tem bastante chapéu, então pra minha cabeça é menor. E eu não consegui porque ele foi me chamar, que ia fazer a fogueira agora, então eu peguei qualquer um, ficou bastante grande. Ficou bastante grande, mas é isso aí. Deus abençoe o dia de vocês, né? Ele cortou um pé de mangueira aqui, ó. Tem um pé de mangueira bem grande aqui ao meu lado. Ele cortou o pé de mangueira, né? Pra fazer a fogueira ficar maior, né? Até porque tava tapando a vista dele na casa dele. Então ele foi e cortou. E é bastante grande a fogueira dele, gente. Bastante grande mesmo. Olha lá. Gente, se inscreve, deixa teu like, comenta. Gente, comenta alguma coisa do meu chapéu. Enorme meu chapéu. Esse chapéu geralmente eu faço para decoração, né? Eu deixo para decoração. Mas como eu estava dizendo para vocês que eu não consegui achar o meu, né? Então eu botei esse aqui. Mesmo assim estou na tradição. O chapéu é maior do que a minha cabeça. Deus abençoe vocês. Assim que finalizar a fogueira dele, ó, enorme, tá? Bem grandona, eu acho que tem quase 4 metros, não é isso? Então pelo São João eu vou dar uma passadinha aqui, se eu estiver por aqui, mas eu acho que eu vou viajar. Mas antes disso eu dou uma passadinha aqui e mostro para vocês a finalização dessa fogueira.